quem ganha de primeira fica rico, hein? Dizem que quem ganha de primeiro fica rico, hein? Vamos que eu quero ficar rica. Vai. Ai. Ai. Fica. Ficou. Ah, caiu um ali. Não, mas o que vale é o que tá escrito na tela, não? Mas caiu, eu vi que caiu. 2. Calma, eu acho que valeu, mas eu sei que vai ter gente nos comentários que vai falar que não valeu. Então, tipo assim, pra fechar a boca de todo mundo, ó. Vai. Passou. Ah, eu acho que o primeiro valeu, cara. Tipo, não adianta. Eu acho que o primeiro valeu, isso que importa. Isso que importa, meus amores. Isso que importa. Agora foi! Não, eu sabia que eu ia conseguir depois, né? Caraca!